Salve, salve, mano. Começando aqui mais um vídeo pra vocês, mano. Domingão, dia de som de inscrito, mano. Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a todos vocês, mano, que se inscrevem aí no canal, deixem aquele like, beleza? Se inscreve também nos canais do parceiro. O link eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá ok, mano? Compartilha aí com a galera, mano. Quero desejar também a todos os pais um feliz dia dos pais a todos, beleza, mano? Tamo junto. E hoje o som que toca aqui pra vocês, mano, é do meu parceiro Reginaldo Justino, de Juazeiro, Pernambuco. Se liga aí na paredinha do moleque, mano. E se você quiser ter o som tocando aqui, mano, vou deixar meu contato aqui, meu WhatsApp aqui pra vocês mandar lá. Grava lá bonitinho o videozinho, com o celular na horizontal, tá ok? Pra gente tá passando aqui, mano. Então é isso, fica um vídeo e até a próxima. Valeu, fui! Se apaixonar por mim não dá, eu te avisei. Meu coração é um perigo, ele não vai entrar, não quero nem tentar. Eu te avisei que nesse lance de amor não vou me apegar. Nem vem falar de amor, melhor desapegar. O coração é vagabundo, eu não quero te machucar. Melhor deixar pra lá, senão tu vai chorar. Porque eu não vou retribuir o que você sonhar. E aí, batidão, se ela quer, né? Então vai! Se quer romance eu vou te dar, mas não pode gamar. Meu coração é prejuízo e não tem dona. Se quer romance eu vou te dar, mas não pode gamar. Meu coração é prejuízo e não tem dona. Ah, não. Se quer romance eu vou te dar, mas não. Acho que eu me apaixonei. Eu acho que eu me apaixonei, abriu minha visão. O jeito que o seu amor tocou meu coração. Eu acho que eu me apaixonei, abriu minha visão. O jeito que o seu amor tocou meu coração. Segue lá no Instagram, @BruniBraz_oficial. Vai. Aqui eu me apaixonei. É o Bruninho, beat, batidão estrada. DJ Rap Tendo.